telefone tá doidão, tá filmando, tá parando. Então tá aí, ó. Filmar a carinha pra ver. Nós somos real. Sou pessoa real, normal. Campinho de futebol, já era. Tá aí, frio. Vocês veem que não é... Lero, lero. Olha o cestinho de lixo aí, ó. Neve. Condensação da água com frio.